Oi, pessoal, chegamos com indicações para vocês. As de hoje estão imperdíveis, tá? Eu garanto. Mas antes de ir pro vídeo, eu quero aproveitar e fazer aqui um agradecimento a cada um de vocês que tem colaborado com o nosso canal, que tem ajudado o nosso canal. Infelizmente, devido ao estado atual do mundo, as coisas aqui na plataforma estão um pouquinho devagar e vocês estão ajudando muito a gente, ajudando a manter o canal. Como vocês devem ter percebido, a qualidade um pouquinho da nossa câmera nos três últimos vídeos diminuiu um pouco, mas porque o nosso celular original, que é de gravações, teve um pequeno probleminha, mas a gente já, graças a vocês que vem ajudando aí, já tá resolvendo a situação. Então vocês, nosso muito obrigado a vocês que querem ajudar o canal também. Só aí aqui no e-mail tirar dúvida, falar com a gente, saber como é que faz. De antemão, nosso muito obrigado a vocês, tá? Então é isso, bora pra abertura, já volto pra conversar com vocês. I drive from your place. Miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call our bluff, 'cause using bodies isn't good. Mas é claro, antes de ir em frente, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, já deixa aquele joinha super importante pra gente, tá bom? E bora pras indicações, no final do vídeo a gente fala mais. Bora pras indicações. Atômica ou Atomic Blonde. Produção do ano de 2017, tendo como país de origem os Estados Unidos. E se você gosta de cenas ágeis e busca acompanhar ainda ao decorrer das mesmas um relacionamento lésbico interessante, pode assistir a esse filme sem medo. Mas deixa antes eu te falar uma coisa, prepara o fôlego, hein? Porque ação é o que não falta nele, do começo ao fim. Ah, e cuidado com o volume do fone para não se assustar. Experiência própria, abafa. Bom, a história é contada de forma de flashback em uma mesa na presença de agentes do FBI, por Lorraine Brunton, interpretada pela talentosa atriz Charlize Theron, que é uma espiã do MI6. Enviada para Berlim durante a Guerra Fria e a queda do muro que divide o país, em prol de encontrar uma importante lista, na qual constam os nomes de pessoas que não desejam ter seus interesses expostos. Além de investigar simultaneamente a morte de um oficial que fazia parte da equipe, em Berlim ela conhece David Percival, chefe local e alguém que guarda inúmeros segredos, que consequentemente a levará a se envolver em muitas confusões. Prepare-se para lutas, mistérios e momentos intensos entre ela e outra agente, também enviada da França para participar de secretas investigações. Estou falando de Delphine Larcelle, interpretada pela atriz Sofia Boutella. Apesar disso, é necessário esclarecer que o filme não é voltado para o casal como casal. Embora satisfatórias por um lado, por outro, a aparição delas juntas deixa aquele gostinho de poderia ter sido mais. No entanto, se o foco não era esse, então está tudo bem, né? Vida que segue. Atômica pode ser considerado metódico e certeiro. Os que apreciam o impacto vão amá-lo. Uma ressalva especial à sua trilha sonora incrível, que vai de George Michael a Freddie Mercury. Bonnie e Bonnie. Filme alemão do ano de 2019 e não, qualquer semelhança com o clássico Bonnie e Clyde de 1967 não é mera coincidência. Embora as duas histórias sejam completamente diferentes, é nítido que os autores tentaram nos manter na mesma atmosfera e ponto para eles. Yara, interpretada pela atriz
Emma Drugnova é uma adolescente que, após a morte da mãe, se tornou praticamente a responsável pela casa e seus afazeres, ditos femininos. Mesmo porque sua irmã mais velha quase que em seguida resolveu fugir com a pessoa a qual amava e era reprovada pelo resto da família, deixando-a em seu lugar. Detalhe, sob os olhares atentos e rígidos de um pai severo, além de um irmão sufocante, ambos religiosamente fanáticos. E é no meio dos amigos que ela consegue se ver um pouquinho feliz, sentindo assim a rara sensação de liberdade, em poder ser quem quiser, quando quiser, sem opressões, tal qual Kiki, interpretada pela atriz Sara Marita. Outra jovem que vive uma vida totalmente oposta à sua, independente, dona do próprio nariz, trabalhando em um bar, encarando diariamente de cabeça erguida e pronta para tudo as cantadinhas idiotas dos homens que ali frequentam, sequer imaginando que na verdade ela é lésbica. Certo dia, em uma brincadeira de desafios que Yara sempre faz ao lado da turma, que se resume a pregar peças em terceiros, filmar e jogar no YouTube, ela é desafiada a segurar a mão de Kiki, sem permissão ou aviso prévio, no exato momento em que ela passar na saída do trabalho. Isso devido ao fato de a considerarem estranha e antissocial nas redondezas. Muito maduro, né? Pois é, mas é essa brincadeira que nos leva ao início da trama que tanto ansiamos, já que nada simpática a gracinhas, Kiki quase faz a garota borrar nas calças ao reagir mal à abordagem e de quebra ainda abala suas estruturas igual ninguém nunca havia feito antes. E falando em abalos de estrutura, só um aviso, se prepara, o filme é delicioso, as interpretações são impecáveis e que história, gente, que história. Se ainda assim você continua na dúvida se ele vale ou não a pena, bom, pesquisando no Google, descobrimos que 92% dos que os conferiram o classificaram com 5 estrelas. Será que significa alguma coisa? Sobre o final? Então, aí você vai ter que nos dizer o que achou depois, combinado? Isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Vocês que têm sugestão de vídeo pra gente, de temas de vídeo pra gente, vocês que têm pedidos, por favor, tenham um pouquinho de paciência. Quem já enviou pedidos pra gente, quem já enviou sugestão pra gente e não viu o resultado ainda nos vídeos, a gente vai atender todo mundo dentro do possível, porque é muita coisa, é muito pouco tempo, a gente tá tentando conciliar tudinho pra poder fazer tudinho, mas não se preocupe que tudo que vocês mandam pra gente, a gente lê. Não é isso, dona Rê? É isso aí. É isso aí, então paciência, fiquem ligados que aos poucos, tudo que vocês vêm pedindo pra gente, é claro, dentro do nosso possível, a gente vai atender aqui, tá bom? Perguntas, curiosidades, conteúdos novos, casais, novelas, filmes, webs, não se preocupe, tá vindo muita coisa bacana por aí, então fica no canal, fica ligado, indica pras amigas, indica pros amigos, indica pros inimigos, não importa, indica pra todo mundo, tá bom? Até o próximo vídeo. Beijo meu, beijo da Rê. Beijo. E até o próximo vídeo. I drive from your place. Miss your lips, but I hate the taste.